Dia, tarde, noite, pessoal, eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo, isso mesmo que vocês estão vendo aí no título, pessoal. A gente vai indo buscar nosso emuzinho, mas não agora, tá? Tô gravando esse vídeo um dia antes, entendeu? É porque eu tô terminando de arrumar aqui as coisas. Eu queria começar o vídeo com vocês aqui, a abertura, porque amanhã vai sair de madrugada, né? E fazer o vídeo de madrugada é complicado por causa da iluminação. E essa câmera aqui não é muito boa pegar períodos noturnos, tá? Então eu tô só começando aqui com vocês. Tô dando uma checada aqui nos gansos. Parece... Tá bravo, Sebastopol, ó. Que foi, dois? Hã? Parece, pessoal, que a Chiquinha tá querendo ficar choca, né, Tupã? Ei! Jadizinho, para com isso, rapaz! Parece que a Chiquinha tá querendo ficar choca, né, Tupã? Eu tava até ali mexendo com ela ali, ver se tinha algum ovo debaixo dela, não tinha. E ela tá, tipo, toda bravona, entendeu? E ficou o dia inteiro no ninho. Tô achando que ela vai ficar choca. Ó, gente, seguinte. Já vai amanhecer o dia, a gente vai continuar esse vídeo aí com vocês, tá? Indo buscar os emuzinhos. Só que deixa eu explicar uma coisinha pra vocês antes. Vocês vão falar assim, ah, Guto, tá indo no tubarão, vai mostrar bicho pra dedéu pra gente. Dessa vez não, a gente tá indo só pra buscar o filhotinho de emu mesmo, tá? Vai ser super corrido. Na verdade, eu nem sei se o tubarão vai estar lá. Eu já combinei de pegar o emuzinho lá, tá? Com o cunhado dele, com qualquer outra pessoa. Ele foi buscar um bicho em Barroso, pessoal, muito longe, um casal de grow coroado. E aí o que acontece? É, como é uma viagem muito longa, se ele conseguir ficar cansado, ele vai acabar dormindo por ali e a gente se encontra amanhã. Caso contrário, ele vai direto para São Paulo. Mas independente se ele estiver lá ou não, pessoal, vai ser muito rápido, porque ele vai ter que voltar para São Paulo e eu tenho que voltar para o sítio também. A gente está no período de colheita do café, pessoal, a gente não pode parar, entendeu? Então a gente está no finalzinho e aí, na verdade, acaba sendo um pouco mais corrido ainda, entendeu? Então eu não vou conseguir gravar bicho para vocês, e até porque a gente está no período reprodutivo, pessoal. E a gente não pode ficar gravando muito bicho, ainda mais entrando em baia deles, porque se fica estressado e acaba atrapalhando a reprodução. E assim, não atrapalha a reprodução de pato chocolate, de ganso, é tipo assim, ganso do Havaí, ganso seriops, cisne, ganso canadense. Então assim, não são animaizinhos baratinhos, entendeu? São animais mais difíceis de criar. Então a gente tem que tomar cuidado, tá bom? Ei, que foi? Você vai ficar choca também? Você não botou muito ovo não, tem que botar mais pra gente. A Chiquinha até que botou bastante pra ficar choca. Só que Chiquinha ficar choca, nem vai colocar ovo de quê? Ah, a gente pode fazer ovoscopia dos ovos e passar pra ela, caso ela fique choca, né? Se bem que ela tá no comecinho, pessoal, pra gente ter certeza, 2 dias ou 3, no máximo, pra esperar pra ver se realmente ela vai estar choca ou não. Tá, Tupancinho? Tá? É, não tem bebês por enquanto pra você, tá? Porque a gente vai ter que deixar o emuzinho, o gansinho e o marrequinho lá junto com o emuzinho, tá? Pra fazer companhia, tá beleza? Inclusive tá nascendo mais um filhote da Rafinha. Rafinha, cadê você? Bom, gente, vai amanhecer o dia pra vocês aí pra gente ir lá buscar o emuzinho logo, que eu tô muito ansioso, tá? Olha só. A gente já tá quase chegando aqui já. Minha mãe acabou de parar aqui pra comprar um moranguinho que tá vendendo aqui na beira da rodovia. Aqui, ó. Vem desse morango, tá vendo? Uns moranguinhos bons. E aqui tem bastante. Que cidade que é aqui, pai? Aqui é dessa Cachoeira de Minas já. Já? Acho que é, né? Mas daí, Cachoeira de Minas, aí Gonçalves passa por dentro? Não, Gonçalves é pra lá, né? Gonçalves é lá pra frente de... Brasópolis ainda. Não é aqui? Por aqui? Parece que era tão perto aqui. Bem na frente, hein? Tô confuso, tá vendo? Só se eu viesse dirigindo, já fui perdido já. Cachoeira de Minas, depois você entrou no Zorro. Cachoeira de Minas. Depois Brasópolis. Ah. Depois Gonçalves. Nossa, vida, então tá longe. A cabeça minha não funciona muito bem não, viu, gente? Coisa de trajeto. Ó, minha mãe já pegou os morangos ali já. Ela pegou 2 caixinhas, cada caixinha vem 4. Pagou R$15 nessas caixinhas. E ganhou um de brinde da por cima. Olha a quantidade. Tá um morango bonito da por cima, viu, gente? Ó. Delicioso. Ó, acho que a gente já tá chegando aqui já na entrada. É. Porque aqui não tem acostamento, quer ver, gente? Mas estamos chegando ali já. A entradinha logo aqui à esquerda. Ah, tem um. Tipo uma rotatória de terra ali, gente. Aqui, ó. Entradinha. Entrada, ó, os pés de ipê tá florido. Tentei gravar pra vocês no longo do período do caminho, gente, os ipês floridos, mas como tava meio de madrugada, aqui, aí não dava pra ver direito, sabe? Mas a gente vai voltando, vou tentar mostrar pra vocês, tá? Coisa mais linda. É, chegamos aqui já. Que branco, né?
ser um casal? Ah, não sei. Então, né, o bicho come tudo que vê. Engraçado, eles são tudo clarinho, né, pai? É. Por isso que eles são pequenos, não são? Ah, o seu não vai crescer muito, não? É, eu pensei que o meu fosse crescer, pessoal, mas tô olhando aqui, não vai crescer muito, não, que lá é o máximo, viu? Acho que vai mudar só de curso agora, parece. É adulto, já? É, acho que é adulto. Olha só, pessoal, aqui um casalzinho de urinoco e a fêmea tá chocando lá naquela caixinha lá, ó. O Marcão colocou um monte de tipo de ninho pra ela escolher qual que ela queria, entendeu? Ó, já tá chocando. Aqui são dois casal então, Marcão? É, dois casal. E esse ano já começa ou não? Não, ano que vem. Ano que vem? Olha, já tá bravo isso aqui. Isso é bom final, cara. Que beleza, Marcão. É, dois anos, sei, ou um ano? Esse aqui tem dois anos. Dois? Ah... Olha aqui, gente, os patos chocolate dele. Olha que coisa mais linda. A patinha lá de casa, lá, né? Tanto a Cacau quanto a Brownie, que são as duas fêmeas chocolate que a gente tirou, que a gente tem lá, né? Uma, na verdade, foi do seu Toninho que deu pra gente. É, elas saíram com a mancha branca, né, na cabeça. Essas daqui do Marcão, elas são todas escuras, tá vendo? Então, eu acredito eu, né, pelo pato, o Copenhague, né? O chocolate bem escuro, que veio lá do João Vitor Xavier, ser bem escurão, eu acho que o filhote dela é capaz de sair. Porque a Brownie, apesar de eu achar, sempre achar que ela era filhote do Copenhague, ela não é. Ela é filhote de um pato de cor preta, entendeu? Por isso que ela puxou um pouco pra mãe. Porque eu acho que se tivesse realmente pegado pato do... Me chama como pai o pato Copenhague, aí teria saído realmente bem escurão assim, tá vendo? E ele tem um punhado, pessoal. Além desses daqui, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 fêmeas aqui e um macho, né? Aí tá vindo mais uma renca ali, quer ver, ó? Olha aqui, gente, esse pato macho chocolate, ele tem uma coleira, como se fosse um marreco, vocês estão vendo? É que perfeição! Ó, aqui tem umas patinhas e elas são um pouquinho... estão na mão de pena. Olha esse chocolate aqui, ó. A gente tá contra a luz, pessoal, vai ser difícil de ver. Mas esse aqui é bem escurão. Acho que é um dos mais escuros que tem. Aí tem mais duas aqui, tá vendo? Aqui, cadê a outra? Aqui. Aí tem aqui, ó, uma branquinha e vem vindo mais um pato. E tem mais umas pintadinhas lá na frente. E ali, ó, tem um Seriops, tá vendo, ó? Acho que ele tá sozinho aqui. Que bicho bonito, viu, gente? Olha o barulho. É um macho, né, gente? Marcão, tem bastante Sebright. Tem Sebright prata, Sebright dourado também aqui, ó. Olha que belezinha. E aí tem esses porcelanas que ele fala. Que ele até me perguntou o que que é, tá vendo? O que que é? Um Belgian, parece, né? Deve ser um Belgian porcelana a cor dele. Então ele me deu um machinho e uma feminha, um casalzinho, tá? Vou pegar aqui uma fêmeazinha. Diz que eu podia escolher, né? Vamos lá, então. Oi, nenês! Tudo bem? Vocês estão tão... Deixa eu só ver aqui, pessoal. Acho que vai ser só um machinho, pelo que eu tava vendo aqui pro Marcão. Que é esse daqui, ó. Invocadinho, ó. Aí tem as fêmeazinhas. Cara, todas elas são bonitinhas, gente. Você tá mais perto de mim. Você gostou de mim? Não, não gostou, não. Quem que vai? Eu queria achar um do tamanho daquele lá, pessoal. Vamos ver. Essa daqui, pessoal, gostou de mim, acho, pelo jeito, ó. Vem. Bora. Bora. Você pode escolher o... Aqui, esse aqui não tá ainda, não. Verde ou laranja, né? Laranja. Tá, beleza. Marrom e fêmea, é da moça que eu vou levar. Beleza, vou pegar esse laranjinho aqui então. Eita. Vem cá. Nossa, Marcão, que diferença, cara. A gente não pegar. A gente criou 10 meses que eu tô com as minhas lá e ver filhotinha é tão estranho, cara, de novo. Você já deve estar acostumado já, na verdade. Ah, eu tô. Marcão, a ração então que tá pegando é a ração de cavalo, né? Ração de cavalo. Calma aí. Como é que tá fazendo? Calma aí. Desse tamanho aí, ó. Já pega inteira. Inteira? Ah, desse tamanho já pega. Ah, fechou então. Eu comprei dessa daí pra dar pra ele lá. Mas quando ele tá nos primeiros dias, a gente bate no liquidificador e põe misturado. Entendi. Uhum. Ó, gente, aqui os emus australianos, não consegui gravar muito pra vocês. A avestruz tá lá em cima, não consegui também. É, o que acontece, gente? A gente pegou um período de reprodução aqui. Opa, cadê? Aqui. A gente pegou um período de reprodução. É, na época agora de criador, né? Então é ruim a gente ficar entrando em baia, ficar fuçando, porque as aves ficam muito agitadas. Então assim, a gente passou ali por alguma que ele me mostrou, né? Algumas ou outras, só pra dar uma olhadinha ali, me falar das reformas que ele tá fazendo.
e não deu pra mostrar. Então a gente volta aqui um próximo dia pra conseguir gravar certinho os animais, como a gente fez com o Bruno naquela época, né? É que agora a gente não quer atrapalhar. Tem, por exemplo, tinha ganso do Havaí com filhote, entendeu? Então a gente não queria ficar atrapalhando isso daí. Então hoje foi só pegar mesmo o emuzinho, né? E agora levar lá pra casa, que já tá tudo arrumadinho pra receber ele lá, tá bom? Vambora! Olha só, pessoal, você já deve ter visto lá no tubarão já, né, eu pegando ele já. Nem sei se eu gravei pra vocês, mas olha só que tchutchuco, gente. Tá falando pro tubarão. A gente criou, né, a Cretácea Jurássica aqui em casa, mas é tão estranho ver mozinho australiano filhotinho de novo. Parece que eu nunca tive, entendeu? Porque cresceram muito rápido as duas, né? Muito rápido. Gente, sabe uma coisa que eu percebi em relação às minhas? Esses daqui são mais claros, entendeu? Os do tubarão, não sei porquê. Tem umas manchas mais claras comparadas às minhas. Vamos pra casa, gente? Vamos colocar então, ó. Eu fiz uma arrumação aqui, ele vai ficar junto com os gancinhos, tá bom? O gancinho e o marrequinho, tá bom? Pra ele não ficar sozinho, né? Fala, viviu! Oi, bebezão! Coisa linda, gente! Olha que belezinha! Vamos colocar ele lá dentro, pessoal, que ele não pode ficar muito tempo pra fora, por causa que perigoso, né? A climatização dele aí, né? Ficar muito tempo no clima diferente, apesar de ser região perto, tentando bicar a minha blusa. Apesar de ser região perto, pode dar diferença de clima, né? Então, vamos colocar aí na casinha já. Ó, tirei a comida e água porque eu fiquei com medo de soltar aqui e sair correndo e acabar derrubando. Assim. Ah, até que foi de boa. Soltei ele aqui já. Os marrequinhos tá forçando pra baixo e pra cima, tá? É, e os gancinhos também. Ó, ó como tamanho que tá o gancinho, inclusive, pessoal. Tá muito grandinho, tá crescendo muito rápido. Sei não, tô achando que é uma fêmea. É, e o marrequinho tá achando que é um macho. Olha aqui, ó. Eu tive que soltar, gente, ele junto com esses filhotinhos aqui, aquático, pra ele não ficar muito solitário. Ele já tá estranhando. Ó, o gancinho, ó, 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 ó. Invocadinha, gente, igual o Jadzinho. É, ele já ia achar... Calma aí, fiote. Já ia achar estranho de ficar sozinho. Então, tipo, eu preferi deixar junto com os aquáticos aqui pra ter companhia pelo menos, entendeu? Porque daí ia ficar com dó, entendeu? Ele já tá meio chorando já, tá vendo? Mas logo eles acostumam já entre eles aqui. Eu pensei que, no caso, eles fossem ficar com mais medo, né? O marrequinho com o gancinho. O gancinho não tá nem um pouco de medo, ó. Tá indo atrás ainda. Só que o marrequinho tá um pouquinho receoso, ó. Tá bebendo é água, pessoal. Então eu vou deixar eles aqui por enquanto, tá? Eu vou deixar a porta da tulha fechada. Aqui tá tudo protegidinho. Esse caixote onde que ele tá aqui, pessoal? Vem, Triássico! Não quer vir, pessoal. Tá debaixo da campana. Esse caixotinho aqui onde que o Triássico tá, junto com os marrequinhos, é onde que a gente criou a Cretácea com a Jurássica. Aí no caso, gente, eu fiquei pensando, né? Poxa, eu não vou conseguir achar o macho na idade delas e tudo mais. Só que, por um lado, é bom, pessoal, porque eu vejo bastante gente comprar macho adulto e as fêmeas não aceitar ou vice-versa. Então, vamos supor que comprasse um macho, entendeu? É, adulto, ou da idade delas, e elas não aceitassem. Ia me dar mais trabalho ainda. Pelo menos pequenininho, desde pequeno, elas vão acostumar com ele e ele vai acostumar com elas, entendeu? Então, tem mais chance de dar certo em relação aos filhotes. Um emu australiano, acasala com mais de uma fêmea? Sim, pessoal. Só que a gente tem que garantir que não fique choco. Se ficar choco esse macho, né, quando ele crescer... Aí a gente tá lascado de vez, né? Porque tem o pessoal que coloca, né? Dois machos pra uma fêmea. Então a gente tá só com um machinho aqui só, tá bom? Ração de cavalo, pessoal. É do... Como a ração de cavalo, pelo menos aqui eu pego, ela é bem compridinha. Tô dando uma trituradinha, quebrando no dedo pra ficar um pouquinho menor pra ele comer. Ele já comeu, tá? Os gancinhos marrequinhos já tava pegando ração dessa ração aqui de cavalo. Ela é mais cara, mas eu quero que ele acostume com essa daqui, tá bom? E aí no caso os gancinhos e os marrequinhos já tô comendo assim já, porque eu já quis acostumar antes de trazer ele, entendeu? Pra poder deixar junto mesmo, entendeu? É, aí depois a gente passa outra ração de novo pros marrequinhos e pro gancinho quando ele for separar. Só que eu não sei, gente. Eu tô achando que eu vou criar junto até na fase adulta esses daqui, viu? Porque com quem que ele vai ficar? Vai ficar sozinho? Poxa vida. Não é mesmo? Depois que crescer, ele pode ir pro galinheiro e vai fazer companhia pra alguém lá. Mas, por enquanto, a gente tem que deixar... Cuidado, gente! Ó, já vai eu aprender de novo a mexer com bebês. Eu já deixei aqui tudo separado das beiradas, porque o australiano gosta de ficar correndo pra baixo e pra cima, né? Então, deixei aqui na beirada pra não ter perigo dele ficar pisando toda hora na água. Se bem que já tá pisando, né? Coisinha linda, gente. Que chuchuzinho que eles são, né? Vem pra cá. Ele tá meio tímido, pessoal, ainda. Vem, Triássico. Ó. Tá piando ainda, né? Normal com que estranho, gente. Logo ele vai acostumar à adaptação de aves, ainda mais quando é filhote, é muito rápida demais, entendeu? Embora seja um emu australiano e gancinho e marreco, é bom se acostumar entre eles ali, né? Pra quem não se recorda,
No caso, a Jurássica Cretácea, quando elas nasceram no mesmo dia que um gansinho, entendeu? Elas foram criadas junto com o gansinho. Depois eu tive que separar, né, o gansinho por causa que ela estava crescendo muito rápido demais as duas, entendeu? Eu tinha medo de machucar o gansinho, entendeu? Mas vai dar certo, que dá pra deixar um bom tempo com eles aqui, tá bom? Ó, aproveitando, eu tenho que mostrar pra vocês o bebezinho que nasceram, pessoal. Os braminhas e também os celozinhos do Japão nasceram. Só que eu vou dar uma olhada no ovo de gansinho aqui da Rafinha, tava na safari. Eu tive que tirar, pessoal. Ó, já tá bicando já. Olha aqui, pessoal, tá com uma rachadurinha já, tá vendo? Ó, tá nascendo mais um filhote da Rafinha com o Jadezinho, tá vindo pra gente aqui, tá bom? Eu tive que tirar de lá, pessoal, por causa que eu fiquei com medo da safari acabar mexendo ou acabar nascendo esse gansinho e desistir de chocar os outros ovos. Tem ovos de marreco que vai demorar pra nascer, pessoal. Esse ovo aqui, ele ficou meio que isolado sozinho, entendeu? Mas mesmo ele nascendo atrasado, dá pra colocar junto com aquele gansinho que já nasceu, o emuzinho e também o marrequinho, tá bom? Vamos botar aqui na chocadeira, quando nascer eu mostro pra vocês. Demora um pouquinho, viu, pessoal? Porque é meio enrolado o ganso quando começa a nascer, viu? Bora lá então fazer a ovoscopia, pessoal? Gansinho ele chamando. Bora lá. Vamos começar com os gansos do Egito, né, pessoal? Sei que vocês estão aí ansiosos, eu também tô. Ó, tá, pessoal. Tá, mas eu vou querer tirar daqui e passar pra algum outro lugar, tá? Então, são três ovos do ganso do Egito. O primeiro tá. Esse aqui formou, mas morreu. Então, descarta. Outro ovo. Ah, pelo menos esse tem que estar, né, pessoal? Pra estar dois. Ah, esse tá também, pessoal. Dois. Dois da ganso do Egito. Eu acho que eu vou passar lá nela esses ovos, pessoal, porque ela tá chocando, né? E começou a chocar meio que junto, então acho que eu vou passar pra ela, tá? Agora vamos pros de ganso, então, pessoal. Sei que vocês estão ansiosos. Tem três aqui que eles estão bem adiantados. Vou pegar eles, da Rafinha. Ai, não tá, ó. Esse aqui que eu queria passar pra Rafinha. Que ela tá choca, né, pessoal? Não, não tá. Start. Pera aí, tentando achar os outros aqui. Esse também não tá, pessoal. Os ovos da Rafinha não tá mais. Nossa. E esse daqui é o último. Também não, pessoal. Poxa vida, gente. Tá, enfim, né? Vou deixar aqui então, descarte. Aí agora tem os ovos de ganso um pouco mais atrasadinho, pessoal. Chiquinha. Não tá também, pessoal. Poxa, tinha tanto ovo pra nascer. Outro da Chiquinha. Aí esse tá. Não também, pessoal. Que coisa, gente. Bom, tem mais ovo da Chiquinha lá pra fazer ovoscopia. Quer dizer, colocar pra chocar. Mais um da Rafinha, que ela começou a chocar faz pouco tempo. Também não, gente. Eita lasqueira. Acabou. Acabou os de ganso, pessoal. Nenhum deles estava. Agora vamos pro de... da ganso Sebastopol. Ah, tô nervoso. Primeiro... Ah, não. Não tá também, gente. Gente, não é possível uma coisa dessa. Mais uma da Sebastopol. Também não, gente. Meu Deus. Ah, Deus meu. Mais um da Sebastopol. O último. Também não tá. Nossa, gente, que coisa, né? Bom, tirei já. O que, que a Rafinha vai chocar, gente? Não sei. Agora os de marreco, tá? A gente colocou pra chocar junto, então vamos ver, né? Ó, os de marreco tá, ó. Era pra estar desse jeito, os ovos de ganso, de marreco, de ganso que a gente fez ovoscopia, era pra estar tudo assim, ó. Ó, também tá. Gente, vamos ter que deixar a Rafinha criar marrequinho. Tá, também. Ó, os de marreco, quase tudo tá. Esse não tá, tira. Tem que deixar a Rafinha chocar marreco, gente. É o único ovo que a gente vai ter. Também tá. Porque não ficou nenhum de ganso. Só de ganso do Egito. Só se ela chocar ganso do Egito, né? Também tá. Ó, também tá. O de marreco tá bastante. Marreca também... Não, não tá. Ai, marreca. Tá, mas morreu. Marreca, esses ovos pequenininhos aqui, pessoal, é da... Não, tá, mas morreu. Daqui é a marrequinha de pompom branco. Eita. Tem mais um dela aqui, deixa eu ver. Ah, esse tá. Nossa, tá saindo tanto ovo, gente, tanto ovo. Bom, agora ficou o de perua, que a gente trouxe do Chico, né? Faz pouco dia, não dá pra ver. Não, não dá, ainda não. Tá começando a formar, na verdade, já, pessoal. Ah, gente, tirar, né? Nossa, ficou nem um ovo de ganso. Só de ganso do Egito, só. Que eu vou passar em algum... Acho que eu vou passar na própria ganso do Egito.
sei lá. Eu já vou tratar de vocês, bebês. Eles estão ali me esperando. Já vou tratar. Vou mostrar pra vocês primeiro, pessoal, os filhotinhos que nasceram, tá? Os pintinhos de coração campeiro e também os bramas. A gente teve problema no nascimento na chocadeira, pessoal. Dos ovos, no caso, que estavam sendo incubados na chocadeira da... do cedozinho do Japão. Eu vou ter que tirar todos esses ovos e regular essa chocadeira de novo, pessoal. Por causa que... como aqui tem muita queda de energia, pessoal, no sítio, muita mesmo, às vezes acaba a energia à noite e a gente nem percebe que acabou, entendeu? Acaba e já volta, entendeu? E acaba desregulando isso daí. Então a gente vai ter que tirar, né, os ovos dali e acabar realmente desregulando ela de novo para não ter esse perigo. A chocadeira ela é muito boa para chocar filhotes, muito boa, só que como aqui no sítio tem muita queda de energia, pessoal, acaba acontecendo isso daí, entendeu? Desregular a chocadeira. Então eu tô achando que tá desregulada a chocadeira porque tá dando esse problema no nascimento aí. Eu quero pegar todos esses ovos que estão aqui, os que tiverem galado, e passar para uma outra. Inclusive a gente vai fazer ovoscopia de alguns ovos, tanto de ganso, marreco, que a gente tem que fazer, tá bom? É, e o que a gente conseguir pegar, o que ficar que tiver galado, a gente tem que passar para alguma galinha pra gente poder aliviar aqui, pra gente poder fazer essa regulagem, tá bom? Não hoje, mas mais pra frente, porque tem mais ovos que não tem como tirar daqui agora, beleza? Filhotinhos de pintinhos que nasceu, bora! Então assim, a cor, pessoal, isso é meio ruim pra identificar, mas que nem, por exemplo, esse daqui acho que vai ser tipo um caramelinho, um caramelo. Esse aqui vai ser um pint, porque ele tem peninha, ele apesar de ser branco, ele tem peninhas pretas no corpo, tá? Aí esse aqui vai ser um creme. Caramelo, é creme, né, que fala cor, né? Esse aqui vai ser um creme, bem creme, bonitinho mesmo, pessoal, tipo, bem pelo jeito, não sei se vai ficar, vai mudar depois, mas ele é bem cor creme. E aí esse aqui que eu tava mostrando pra vocês, que é o tupetudinho, pessoal, parece que ele é creme, mas não sei, pessoal, parece que ele é um pouco mais claro, vamos esperar pra ver. Pint ele não é, tá? E até agora nenhum dos pretinhos, pessoal, até porque eu acho que a gente não recolheu quase nenhum ovo da remessa da pretinha, mais da branca e da prata. A pretinha vai ser mais agora. Se bem que eu vendi uma remessa de ovo para um rapaz de ouro fino, né? Então acho que com ele lá vai nascer pretinha. E aí deixa eu falar para vocês, pessoal, eu fui entregar os braminhas lá na venda e fez sucesso, viu, os braminhas lá. O pessoal ficou apaixonado por eles. Tanto é que o cara queria, onde eu fui entregar, queria comprar os braminhas meus. Eu falei, não, já tá vendido já, não posso deixar esse aqui não. Eu falei, se quiser ver com o cara que comprou, às vezes ele pode revender, né? Aí o cara ainda, nem sei se vendeu, sei lá o que que deu, pessoal. Mas o cara ficou doidinho por causa deles. Mas é um padrão muito bom, né, pessoal? Nem eu falei, a gente não consegue padronizar as cores lá, porque a gente não tem ainda baia separada com as coloração. Mas tá saindo bem grande, bem bonitão, bastante pena no pé, né? Então sai bem reforçado. Olha como é que nasce esse braminha, gente. Muito gordinho demais, nossa vida. Aí tem mais ovos chocando, tá, gente, de brama lá. Beleza? Olha os dois bem. Duas bolinhas de pelo, parece. Então olha só, pessoal. Os braminhas, que tamanho que já estão. Que já nasce grande, na verdade, né? Nasceram faz pouco tempo. Tem mais um cedozinho do Japão que tá nascendo lá ainda, do coração campeiro, tá? É, uma coisa que eu pude perceber, pessoal, é que esses cedozinhos aqui do coração campeiro, igual os pais que nasceram aqui, nasce com aquele caroço de... tupete de caroço que eles falam, né? Esse daqui, que é filhote da branquinha, pessoal, saiu com um baita de um tupetão, gente. Gigante mesmo, sabe? Parece até um polonês. E aí os outros, acho que só um que não saiu com tupete. Não, todos eles saíram com tupete já, desde pequenininho já dá pra ver. Mas esse daqui, gente, tupete de osso que eles falam, gigante o tupetinho dele. Aí tem aqui três bramas, né? Pelo jeito vai sair tudo brama light, eu acho. Vamos esperar um pouquinho mais pra crescer pra ver. E aí as codorinhas estão aqui junto, tá? Tá nascendo um pescocinho pelado, um polaquinho branquinho, pessoal. Ele tá saindo do ovo ainda, tá bom? Depois eu trago ele pra cá junto com os outros quando nascer. E aqui eu vou deixar na lâmpada, tá? Junto com as codorninhas. É bom que faz companhia pra elas aqui. E desenvolve bem, né? As codorninhas já estavam comendo, então ensinou os pintinhos a comer. Já estão comendo. Já estão espertinhos, na verdade. Acabei de trocar a água deles aqui, porque com essa palha de café, eles sujam muito, pessoal. Aí tem que ficar trocando toda hora, tá vendo? Ah, bonitinhos! Olha só, gente, eles ficam agindo como se fosse eles não tivessem se alimentado hoje, seus mentirosos, tá? Comeram sim. Oi, Edu. Chegou, bebês, namorado de vocês, tá? Só que tá bem pequenininho ainda, tá bom? Ó, gente, eles fingem como se eu tivesse ficado dias fora de casa e eles não tivessem comido. Antes de eu sair de madrugada, eu tratei deles, entendeu? De madrugada não, tá amanhecendo o dia já. Eles comeram e agora esse drama, entendeu? Sendo que eu não fiquei nem tanto tempo assim fora de casa, entendeu? Ó, gente, ontem, entendeu? Eu comecei a escutar, ontem de noite que eu vim aqui pra começar a já trocar a água, né? Que eu sabia que eu ia sair de manhã. Começar a trocar a água dos bichinhos, né? Dos periquitos e tudo mais. Eu escutei a Jurássica fazendo um barulhão, gente. É tipo um arroto, sabe? É tipo assim, ó. Vou fazer o barulho, assim, ó. Não, não é assim, não. Ela estufa todo o pescoço e fica fazendo assim, ó.
É tipo um tambor que ela faz. Gente, eu quero gravar pra vocês, mas eu acho que ela não vai fazer agora. Ela fez ontem à noite e hoje de madrugada, quando eu fui tratar deles, ela tava fazendo também, gente, esse barulho. O mesmo barulho. Nunca tinha ouvido esse barulho. Gente, um barulho muito da hora. Parece um tambor, realmente. Aí eu perguntei pro tubarão lá e ele me falou, para, galinha de briga. Aí eu perguntei pro tubarão, né, sobre esse barulho. Ele falou assim, realmente, Guto, é só a fêmea que faz, né? Eu até falei pra ele assim, ah, parece um arroto, tubarão. Ele falou assim, peraí, o arroto quem faz é um macho, um barulho diferente, assim, com o bico e tal. Eu falei, não, é diferente. Aí falou, ah, então, esse barulho que tá fazendo aí de tambor, que ele falou, e realmente parece um tambor, é a fêmea que faz, gente. Então a Jurássica já tá fazendo esse barulho já, gente. Meu Deus do céu, hein, queridas? Meu Deus. E, gente, sei lá, gente, vamos ver. Que nem, por exemplo, a Jurássica com a Cretácea, elas cresceram muito rápido. Então, assim, o filhotinho, no instantinho, vai estar grandão também. E a gente vai poder soltar junto com elas aqui. Eu quero que elas vejam ele desde pequenininho. Então, por isso que a gente vai utilizar ele pra ficar naquele ladinho aqui, ó. Onde ficam os cedozinhos aqui. Que é como se fosse um viveirinho na frente da porteira. Onde que elas ficavam, entendeu? Pra elas ir acostumando com ele desde pequenininho. Pra quando eu soltar não ter problema. Entendeu? Né, ô Campini? Ah, gente, tem umas galinhas ali também que tá na caixinha, eu preciso soltar, e aí como eu tô com esse viveiro aqui livre, ó, eu vou dar uma limpada nele e vou soltar aqui, tá bom? A tubarãozinha com tubarãozinho, vocês vão ver só, são muito lindos demais. Ó, joguei o milhinho aqui pras pombas também, pessoal, ó, vem mais uma comendo aqui, ó. Essas daqui tava voando longe, né, acabaram de chegar agora, essas danadas, onde vocês estavam? Gente, elas vão longe, essas pombas aqui, que não saíram com rabo de leque. Ó, essa bebezinha, gente, uma fêmeazinha. Era uma belezinha na corzinha dela, saiu bem acinzentada. Eu pensei que ela fosse ficar mais amarronzada na tonalidade dos outros, mas não ficou. Ficou bem cinza mesmo. E no caso, lá em cima, lá, ó, bem morena, tá vendo? Gente, formaria um belo no casal os dois, né? E é casal mesmo, viu? Seria bom ter a gente pegar pra fechar, pra separar. Que coisa mais linda. Tá, vamos continuar aqui que eles estão com fome, pessoal. Falsos. Eu tratei deles, eu juro. Oi, coisa linda. Esse aqui, gente, é o general, entendeu? Eu saí de casa, quem manda é ele, entendeu? Ele que dá as ordens, assim, galinha, não pode botar aí. Galinha, cuidado com o ovo. Marreca, não sei o que lá. E olha que engraçado, gente. Hoje eu saí tão cedo que eu não consegui coletar ovo de marreca. Eu imaginei, poxa, a hora que eu voltar não vou coletar nenhum tipo de ovo, né? Consegui recolher 5 ainda ovo de marreca, pessoal. Porque o tupanzinho ficou vigiando pra mim. Na verdade, teve uma marreca que ficou deitada no ninho o tempo todo até eu chegar. Aí eu peguei os ovos dela, ela não tá choca, mas ela fica em cima dos ovos. Enquanto eu não pegar, ela não sai. E aí tinha alguns distribuídos nos ninhos escondidos, né, Tupã? Olha só, pessoal, coloquei aqui então os ovos. Dois de ganso do Egito, tá? E aqui os de marreca também. Vou deixar aqui e vou esperar a Hernandinha pegar, tá? Já levei os ovos dela, coloquei lá na chocadeira. Pelo visto, realmente vai ser só 4 ovos, na verdade, parece, né? Vai ser 4 ovos que estão galados só, entendeu? Então vamos deixar ela chocando assim daqui. E depois a gente vê o que a gente faz, né? Minha intenção é deixar com que ela choque, tá? Pra fazer um teste agora, porque a Hernandinha... Apesar dela parecer grande, ela é uma galinha muito leve, é muita pena demais, genética de Brahma, né? Então, por ela ser mais leve, pode ser que dê certo pra incubar nela, tá bom? Deixa aqui os ovinhos, vamos esperar ela voltar. Olha lá, a senhora Hernandinha já comeu e já tá voltando pro ninho. Que galinha bonita, né, gente? Olha lá, já deitou já. Vamos ver se ela vai estranhar, gente, porque ela estranhou aquele gigante, vocês lembram? Não estranhou, gente. Acho que ela já sabia que os ovos dela não ia dar bom, falou assim, tipo assim, bom, vai estar melhor isso aqui pelo menos, né? Pronto, já tá chocando já. Não, aliás, sim. Não, aliás, continuando a incubação, né, gente? Porque já tinha começado a incubação já. Ela vai continuar pra gente aqui, viu? Boa sorte, minha querida. Por favor, tomara que dê certo. Eu acho que você é a anjo da guarda que vai fazer com que dê certo os gancinhos do Egito, tá? Vai ser a primeira com você e vai dar certo. Vai nascer um branco e outro branco. Dois brancos. Inclusive, gente, os filhotes da Hernandinha estão tão grandes, gente. Você é o tamanho do Valério. Tem gente que torce pra sair galinha grande, eu torço pra sair galinha pequena. Tá tudo grande, gente. Olha o tamanho da perna disso aqui. Ah, gente, quem sai com perna curta, poxa. Vocês me falaram assim que se você colocasse a Hernandinha junto com os Brahmas, né? O Gustavo e o Túlio, ia dar mais certo. Eu acho que eu vou fazer isso daí, pessoal. Compensa mais a próxima vez, entendeu? Olha o tamanho da perna, pernudão. E cadê a barba? Não tem barba, gente, não tem barba. Eita lasqueira, mas enfim, pessoal, tá criando aqui todos, né, graças a Deus. E pelo menos se nascer aqueles 4 lá, a gente analisa de novo. Mas tô achando que não vai dar bom não deixar com o Valério, pessoal. Valério solta pintinho muito grande demais e pouca barba, gente. Aqui vocês, ó, ali é a barba, não tem barba. Eita lasqueira, viu? Até o pintinho que da galinha lá de fora, pessoal, tá junto com o paulistano, saiu com mais barba do que esses daqui. Inclusive parece com essa franga, gente, com muita mais barba e muita mais pena no pé. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Poxa, gente, vim gravar pra vocês aqui, paulistano. Tive uma surpresa péssima, daquelas bem ruim mesmo, pessoal. De quando você sai de casa e volta e fala, poxa vida. Paulistano, gente, já era um dos galos mais velhos que a gente tinha, né? Ele acabou morrendo, pessoal. Já fazia um tempo que ele não trocava de pena. A garinzezinha ali, ó, entrou lá de atrás agora, que é a mestiça de Sebright com ele. Tinha começado a botar. Coloquei pra chocar os ovinhos, pessoal. Ó, pra querer bater nela, não. Tinha começado a botar.
e coloquei duas vezes remessa de ovo dela para chocar com o paulistano, só que não tava galado, o paulistano já não tava galando mais, entendeu? Queria mostrar para vocês essa franguinha aqui, ó. Ela não é filhote de, tipo assim, de barbudos, entendeu? E ela saiu mais barbuda, na verdade é filho de um frango barbudo, mas a franga não. E saiu mais barbuda que aquela galinha lá que era dois barbudos. Enfim, gente, tô todo atrapalhado aqui agora. É, paulistano acabou morrendo, infelizmente. E aí o que acontece? Essa baia aqui foi pensada no paulistano, né? De galinha pintadas. Como o paulistano foi embora, poderia colocar Zequinho. Mas esse aqui não é pintado. Então acho que eu vou desmanchar essa baia aqui, pessoal. Não sei o que eu vou fazer com essa galinha Zezinha, se eu vou soltar ela pra praxo. É, no jardim não vou poder soltar mais não. É, a gente vai ter que soltar esses daqui. Poxa vida, gente. Ah, que judiação, viu? Agora fica com dó. Tadinho do paulistano, gente. Graças a Deus a gente conseguiu tirar bastante filhotinho dele, né? Graças a Deus. Né, querida? Essa aqui é uma filha dele, pessoal. Filha dele com aquelas galinhas mestiças Sebright, né? O Zequinha, apesar de não ter saído um Belgian puro, né? Filhote do paulistano, ele saiu bem puxado, né? As características, só a coloração que saiu fora. Mas ele já tem um grupinho dele aqui fora e a gente vai precisar de viver daqui uns tempos aquático, pessoal. Então eu vou ter que deixar ele solto mesmo, tá? E soltar essas galinhas. Acho que eu vou soltar elas aqui no galinheiro, pessoal, que é mais garantido mesmo, tá? Aí quem sabe faz casal com ele e fica melhor ainda. Poxa, Jorgão, fiquei triste agora, cara. Enfim, tá, beleza, né? Se não tivesse filhotinho dele, estaria mais triste, mas a gente tem bastante filhotinho. Acho que uns 4 ou 5 pra mais. Gente, como é que é as coisas, né? Eu conversando com um tubarão lá sobre Bélgica, né? E tipo, o paulistano morreu justo hoje. Ó, isso aqui, gente, é o presentão que ele deu pra gente, gente. Olha, cara, nem dá pra acreditar essas coisas, né, cara? Olha aqui, Bélgica. E o paulistano morreu hoje. Enfim, pessoal, olha a quantidade de barba que tem, gente. O machinho tá mais novinho porque são duas turmas diferentes, né? É, eu tinha olhado pro tubarão lá e nessa turminha dessa maior só tinha um machinho só. E na turminha desse menor tinha mais machinho. Então ele acabou pegando o menor, da turminha menor, machinho, né? E aí, no caso, essa fêmeazinha aqui, tá bom? Vamos soltar lá, pessoal? Vou deixar do lado do paulistano, tá? Ó, gente, vocês viram aqui onde que ficava o sedoso do Japão, né? Tava vazio, só esperando realmente alguma coisa nascer, ou, enfim, né? Acabou dando certo, vem. Vamos, vai, ó, tem água, tem comida, tá bom? Fica à vontade. Nossa, gente, que coisa, né? Ó, então aqui o casalzinho, vamos deixar eles aqui por enquanto, tá bom? Eu vou ter que arrumar um lugar melhor pra eles, né, pessoal? Não vai dar pra deixar aqui, não. Mas, enfim, é... Tô todo perdido, né? Vocês estão vendo que eu tô todo, nossa vida, desligado. Mas é que o paulistano, gente, nossa, poxa vida, tinha um carinho tão grande por ele. Mas, como eu falei, a gente não pode ficar triste, né, gente? Às vezes acontecem essas coisas na criação, deixa a gente triste, né, poxa vida? Só que a gente tem que ser firme e continuar, né, gente? Poxa vida, né? E como eu falei, o paulistano deixou bastante linhagem pra gente aqui, então a gente não pode desanimar mesmo, tá? Um dia a gente vai poder colocar até junto com esses daqui, tá bom? Então tá, um casalzinho de Bélgica porcelana pra gente aqui, tá? Muito fofinhos por sinal. É... Que foi? Que comida? Aqui, ó, tem comida. O que você tá comendo? Você tá comendo ração já? Ó, quer dizer, milho? Ó, tem ração, se quiser milho eu pego pra vocês lá. O que vocês querem? Ó, o que tá demorando, pessoal, que eu achei que fosse rápido, é os fazões. Eu vi a casalando faz tempo já, a gente, mas não achou um ovo. E não tão comendo, porque não tem sinal, e eu tô vigiando isso aqui mais do que não sei o que, entendeu? Mas sei lá, gente, vamos esperar ter mais um pouco de paciência pra ver se bota, né? É, tem a hora, né, pessoal? Não adianta nada. É que eu falo pra vocês, às vezes vocês falam pra mim, gente, minha Guto, minha gança tá casalando, minha marreca tá casalando, é, sei lá, meus perus tá casalando, mas não tá botando. É, eu tenho tempo, pessoal, não adianta. Às vezes, né, tá casalando, mas não tá pronta pra botar ainda, entendeu? Mas é até bom que comece a casalar antes, pessoal, pra garantir pra dar certo, poxa vida, né? Mesmo? Ó, motoca barulhenta, atrapalha a nossa gravação aqui, hein? Ó, aqui, ó, tá as rolinhas diamante e também é, as burguesinhas, tá? Rolinha diamante, pessoal, eu só deixei o casal bom criador. Eu acabei vendendo as outras por causa que tava tendo problema de consanguinidade, pessoal. Esse filhotinho não tava nascendo, tava nascendo fraquinho. Eu resolvi vender elas e com dinheiro eu vou comprar outras, entendeu? De genética diferente pra fazer um choque de sangue. Eu mantive esses dois casalzinhos aqui, ó, que é os melhores casalzinhos que a gente tem pra criar. Eles são muito bons mesmo, pessoal. E aquela que eu tive que vender é aquela problemática, entendeu? Então, foi um filhotinho junto também. E aí, acabei que eu deixei essas duas aqui, esse casal que é o melhor que tem pra criar. Beleza? A burguesinha tá chocando, tá, pessoal? Saiu tudo agora pra comer aqui, mas o ninho tá lá em cima lá e tá com ovinho. Não sei quantos ovinhos, mas eu vi de longe que tem ovinho lá no canto, tá bom? Vem, Brahmas! Ó, gente, as Brahmas, elas deram de ficar choca. A Valentina tá choca no ninho lá, entendeu? Só que eu tirei os ovos, entendeu? Eu coloquei alguns ovos pra chocar na chocadeira. Já vou indo, ela saiu pra comer, gente. Ela coloquei alguns ovos pra chocar na chocadeira, gente. E aí, tipo, tá sem ovo ali. Mas eu tô pensando em colocar pra... Me chama pra chocar de novo, tá? Pra ver se... Se bem que a Valentina não é uma boa mãe, pessoal. A gente já viu isso, né? Mas enfim, vamos tentar pra ver pelo menos a chocadeira. Ver a fertilidade. E aí depois qualquer coisa a gente cria na criadeira ou qualquer outro lugar.
tá bom? Mas elas estão em postura, inclusive a frisada também estava botando, então tem ovo da frisada ali guardado também. Além de eu ter colocado esses ovos para chocar, tem mais dúzia ainda ali, entendeu? Acho que eu vou colocar para chocar, não é mesmo? Vamos lá pra gente ver a Cleópatra com o farol, a gente, que ela saiu para comer. Oi, princesa! Ela, ó, tá bravíssima. Ela tá choca, pessoal. E agora, dessa vez, ela tá choca mesmo, tá bom? Eita! Olha isso! Meu Deus! Posso falar agora? Ela tá choca mesmo, pessoal. É... já fazem... quantos dias tá chocando? Ah, já fazem uns 2 a 3 vídeos que eu já tô gravando ela dentro do ninho, né? Então ela já tá choca faz tempo. E agora acho que ela vai pra valer, entendeu? Eu vou lá pegar a ração, que ela saiu pra comer ração, pessoal. Não é milho, que milho tem aqui, ela já deve ter comido. Ah, começou a comer de novo. Mas eu vou pegar a ração, que ela quer ração, entendeu? Pera aí. Oi, ração chegou. Ó, tem que tomar cuidado, pessoal, porque como ela sai do ninho, o farol transformou, né? Agora ele é um pai de família, ele tá gente boa, entendeu? E ele bate em mim, entendeu? Se ele perceber um vacilo meu. É ração pra ela, tá bom? Vem, Cleópatra, vem. Ele vai, fica esperando na minha mão, quer ver, ó? Ele é muito danado, pessoal. Ó, ó, viu? Ele vai com o bico. Calma, deixa eu colocar aqui. Vem, Cleópatra. Aqui, ó, coloquei ração pra você, vem. Você voltar pro ninho logo, tá? Gente, eu não tô mexendo no ninho dela, tá? Mas são 6 ovos que ela tava chocando. Acredito que ela não botou mais, não, tá? Acho que foi realmente os 6. E aí, a gente fez a ovoscopia daqueles 3 ovos. E a gente viu que tem 2 galados, né? Um saiu. Eu queria até colocar nela, pessoal. Só que... eu acho que vai estar com diferença de dias, hein? Vem, Cleópatra, comer? Gente, ela sai do ninho, ela tampa todo o ninho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Eu vou ter que fazer a ovoscopia desses ovos dela também, pessoal. Porque se tiver um pouco galado, ó, todo tampadinho, pessoal. Ela tá chocando mesmo, pessoal, mesmo. Agora é pra valer, tá? Quem sabe agora dá certo, né? Com ela chocando. Vem, Cleópatra. Enquanto eu não sair daqui, ela não vai vir comer, pessoal. Deixa eu afastar aqui um pouquinho. Olha o ovo dos dois, pessoal. Imagina com o bebezinho, esses dois, ninguém vai entrar aqui dentro. É, quando tá falando pra vocês, gente, a gente vai ter que fazer a ovoscopia daqui uns dias, né? Porque se não tiver galado, a gente completa com aqueles 2 ovos lá, entendeu? Eu tava pensando em colocar em alguma galinha, gente, mas galinha do galinheiro mesmo, só que elas são todas pesadas. As únicas galinhas leves que eu tenho que tá choca é a Úrsula e a Hernandinha. Só que a Úrsula tem aquele problema de temperatura dela, pessoal, que ela é muito quente demais, né? E acaba que não dando certo a incubação. Então eu tô pensando em colocar na Hernandinha, que tá chocando os ovos dela, porque parece que não tem muito que vai estar galado. Eu fiz uma ovoscopia ontem à noite e parece que 3 ou 4 ovos só vai estar galado, pessoal. Então muito pouco. Então eu tô pensando em pegar esses ovos dela barbudo, colocar na chocadeira, pegar os ovos de ganso do Egito e de marreco que ficaram, que a gente fez a ovoscopia, né? E aí a gente colocar nela. Eu acho que vai dar mais certo, viu, pessoal? Tanto de marreco quanto também de ganso do Egito, não é mesmo? Acho que vou fazer isso daí mesmo. E aí depois, sei lá, se a gente for fazendo, acompanhando a ovoscopia do ovo dela, se tiver meio parecido, né, o tempo de incubação, a gente coloca os ovos juntos, né? É mesmo, bebê? É mesmo? Vamos deixar ela comendo aqui, pessoal, depois ela volta pro ninho. O farol tá lá bebendo água lá, no laguinho dele, tá bom? E agora, próxima meta, pessoal, é caramujo e mandarim. Mais prioridade maior vai ser o mandarinzinho, tá bom? Mas ainda... não, esse mês não vai dar tempo. Mês que vem, no começo do mês, eu já comprei ela, tá? Eu tinha ganhado, na verdade, não bate nela. Eu tinha ganhado, na verdade, uma mandarinzinha, só que daí acabou que o cara acho que tá meio sem como fazer entrega pra cá e tal. Então eu vou lá pra São Paulo buscar. Com o Bruno? Não, o Bruno quer muito que eu pegue lá a marrequinha dele, pessoal, mas... como é que eu vou explicar pra vocês, gente? Eu não vou falar nada pra vocês, entendeu? Porque, assim, a dele é realmente muito bonita, linda demais. Mas pro marreco mandarim, o marisquinho, eu quero arrumar uma fêmea específica pra ele, que eu quero muito, que eu sempre quis ter, entendeu? E eu achei uma fêmeazinha vendendo. Tá muito cara. Não, tá cara. Tá no preço dela, entendeu? Só que tá cara pra mim, entendeu? De acordo com os orçamentos, que ultimamente a gente tá gastando demais. Mas vocês vão saber quando ela chegar, tá? E eu vou lá buscar ela, na verdade. Venho! Não vai aí! Eles estão bravos, menina! Ai, meu misericórdia, essa gata parece que... às vezes... para! Não, cara, mujou! Deixa eu... acude essa gata aqui. Ela vai me pegar. Não, bate nela. Tadinha. Ou, ela é ser humano. Ela é uma gata. Não vai, não. Olha a brejeira que estão fazendo aqui. Toma. Não, Cleópatra, vai pra lá, vai. Não vai, não. Vai querer bater no Tupã. Vai lá pra fora, vai. Vai, senão ele bate em você. Ah, gente, depois de ter visto, sabe, o misterioso fazendo a corte pra fêmeas várias vezes, fiquei tão empolgado, gente, porque coitado. Depois da surra que ele levou do ganso do Egito, eu falei, nem que não fosse mais esse ano, não, viu? De verdade. Ah, caiu mais uma pena dele, gente. Não para de cair. O rabo dele tá tão fininho, pessoal. Poxa vida, viu? Quer ver? Olha lá, acabou de... olha lá, uma outra pena saiu, tá vendo? Eita, lasqueira. Você vai ficar sem nada, continuar assim até o final do ano, hein, rapaz? Meu Deus. E aí, Olipe, beleza? Vamos comer uma raçãozinha? Vamos? Vem. E assim, gente, depois que o misterioso recuperou, graças a Deus ele voltou com um apetite tão forte, gente. Tô gostando de ver, viu? Tá comendo mais do que ele comia antes.
Né, Olipe? Belezinho, ele fica em volta aqui, pessoal. E graças ao Olipe Faizão, que ele tá bem estimulado, viu? Porque ele começou a fazer a corte pro Olipe. Aí agora tá se sentindo mais incentivado pras fêmeas, tá? Ó, os cedozinhos do Japão, gente, eu já entreguei aqueles que era pra entregar. Fiquei com dois, né? O dourado, não, o perdiz e também... Perdiz, não. É, com o douradinho e também fiquei com a fêmeazinha branca. Eu acho, quer dizer, eu não sei se é uma fêmea ou um macho, pessoal. Eu queria soltar aqui já... Só que daí, como eu não sei se é dois machos, eu não soltei ainda. Tô com medo de soltar aqui da briga, entendeu? Mas tô querendo soltar aqui pra tirar eles de lá, porque eles estão arrancando tudo minha flor de maio lá no jardim, gente. Danadinhos. Ó, Nevasca cantando. Gente, cada esporro que eu tomo desse galo aqui, viu, do Nevasca, gente, o branco. Meu Deus do céu, gente, ele bate tanto em mim. Se eu entrar aqui, ó, e for pra perto dele. Quer ver, ó? Não, ele não vai agora que tá assustado com o pavão, ó. Ele já começa a catar cavaco no chão, ó. Quando ele começa desse jeito, é que a giripoca com ele já não tá muito boa, ó. Olha só pra vocês verem, ó. Ele já fica todo, ó, para com isso, rapaz, tá doido? Aí o que acontece, toda vez que eu venho colocar a ração aqui, ó, ele bate em mim, entendeu? Já pegou trauma. Ah, Guto, o que, que você fez pra ele? Eu não fiz absolutamente nada, gente, esse negócio de colocar a ração aqui, ó, e ele já fica enfesado, entendeu? Aí foi vendo desse jeito, agora a ponto que eu não posso nem andar aqui, ó, ou se eu virar as costas pra ele, ele vem com tudo, né, ó? Para de ser bravo, rapaz, não pode ser bravo, não. Por que você é bravo desse jeito? Ai, ai! O que, que vocês estão me esperando aqui, hein, seus danadinhos? Hã? Gente, ano novo. Nossa, eu vou ter que mostrar pra vocês. Ó, o pé de pitanga tá cheinho de flor, tá vendo? Ó, lotado, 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 entendeu? Tá vindo muita abelha, principalmente na parte da manhã. Ó, como é que o tempo mudou, gente? Tá vindo muita abelha na parte da manhã. E aí o que acontece? Eles estão comendo esses brotinhos novos, tá? Cai no chão, né? De folhinha, ou até mesmo a folha. A perua fica em volta. E a perua subiu aqui em cima pra ficar comendo a folha e a flor. Sei lá que ela tava comendo. Mordeu uma abelha no zóio dela, pessoal. Depois eu mostro pra vocês, tadinha. Vem, princesas, peguem. Ai, meu Deus do céu. Estão brocadas de fome essas duas também. Eita, gente, o tempo tá mudando muito rápido demais. Olha aqui. Do nada, acho que vai chover, viu, gente? Tô achando. Tenho quase certeza, na verdade, né? Tem um lugar, na verdade, que eu coloco ali o potinho de comida pra elas aqui, pessoal. Mas eu digo que eu tô com um pouco mais de tempo livre aqui. Eu fico segurando pra elas continuar tendo esse contato comigo, entendeu? Senão elas esquecem quem sou eu, né? E um dia me dá uma porrada. Se bem que esses animais aqui, pessoal, não são, tipo, agressivos, não. São bem tranquilos, sabe? Engraçado, pessoal, a gente tava vendo lá os emus do tubarão. A gente passou, na verdade, por perto, né, da cerquinha lá. E os dele é bem mais claro, né? Eu acho que elas vão mudar. Só pode, né, gente? É possível ficar escuro assim pra sempre. Mas essa daqui, ó, em casa, que é a Jurássica, dá pra ver a diferença delas ainda, viu, pessoal? Vocês acham que não tem como mais saber? Tem. Jurássica tem a cabeça assim, ó, mais peladinha, tá vendo? Mais azul. E a Cretácea, ela tem a cabeça mais escura, tá bom? Aí, no caso, a Jurássica começou a fazer aquele barulho de... Entendeu? E estufa o pescoço, pessoal. Parece um tambor, realmente, fazendo um barulho muito engraçado, pessoal. Assim. É tipo assim. Eu não sei imitar o barulho, pessoal. Mas é mais ou menos desse tipo, entendeu? Vamos, come. Tá gostoso? Ai. Gente, eu tentei de todas as formas fazer a adaptação pra elas da comida, né, pra comida, aquela ração de cavalo, né, que é muito melhor pra elas, que é a mais indicada, na verdade. Só que as bichinhas não pegam, a gente não quer. Para, Angolo, de bater na galinha. Só que não pega, gente. É meio complicado isso daí, viu? Eu, por exemplo, coloco a ração aqui misturada no meio, fui colocando gradativamente pra aumentar, entendeu? Coloquei bem pouquinho, pessoal. Você acredita que ela escolhia, pessoal? Pegava grão por grão pra não pegar a ração que era de cavalo? Meu Deus do céu, viu? Isso é o que eu vou fazer, gente. Tentei de tudo pra fazer, entendeu? Aí tem aquela questão que o pessoal fala, ah, deixa ela um pouco sem comida e depois você dá a comida de novo, fornece essa de cavalo que ela vai pegar. Mas não, pessoal, entendeu? Elas deram uma parada de comer. Aí fiquei com medo de emagrecer demais, né? E ser prejudicial. Continuei dando essa daqui, né, pessoal? Essa ração acaba sendo mais barata que a de cavalo, entendeu? Só que eu tenho que entrar com suplementação de cálcio pra elas, pessoal. Porque essa ração aqui ela é muito fraca em cálcio. Então aí acaba sendo ruim você ter que ficar misturando, entendeu? Essa ração com farinha de cálcio e tudo mais. Mas enfim, né, Chu? Olha aqui, gente, ano novo, falei pra vocês, ó. Ah, desinchou bastante. Eu dei um anti-inflamatório pra ela, pessoal. Vira pra cá pra gente ver. Dei anti-inflamatório pra ela. É outro olho, pessoal. Esse aqui tá de boa, entendeu? Pera aí, deixa eu pegar aqui, ó. Olha aqui, ó. Eita. Pera aí, gente. Pera aí, Jurássica Cretácea. Pera aí. Deixa eu já aqui no chão, ó. Olha, não, peraí, esse aqui é pra vocês. Vira pra lá pra gente ver. Vira. Ah, na verdade, tava fechado o olho dela. A gente já abriu já, na verdade. Ela não quer virar, porque ela sabe que aquele olho não tá muito bom, né? Mas ela tava muito inchado. Inclusive, de manhã, quando eu saí, fui dar uma olhadinha nela. Tava mais inchada, tava com o olho fechado. Mas ela já abriu o olho, tá vendo, ó? Gente, é uma abelha, gente. É uma abelha, entendeu? De ação. Oi, meu filho. Tá sumido, hein, rapaz? Tá pra nascendo mais um filhotinho seu, tá? Vamos ver como é que vai sair. Vai sair igual o outro, pessoal. Não tem como sair diferente, né? Baina, seus ovos não estavam galados. Que tá acontecendo, hein, pessoal? Ó, eu não descartei aqueles ovos, tá bom? De ganso que a gente fez ovoscopia. Eu deixei lá pro fundo lá. Deixar mais um pouquinho, pessoal.
A gente é bobo, na verdade, né? Que já dá pra fazer a voscopia, já dá pra ter visto, né, se tava galado ou não. Só que como a gente é brasileiro, não desiste tão fácil, a gente vai persistir um pouco mais naqueles ovos lá, entendeu? Vai que aconteceu alguma coisa e demorou pra formar, entendeu? Então vamos esperar mais um pouquinho, beleza? Ó, então como a gente entregou, né, aqueles cedozinhos do Japão lá, acabou ficando esses dois aqui que eu falei pra vocês, né? É, eu tô achando que é macho mesmo esse branquinho aqui, viu, gente? Ele demorou pra desenvolver, nasceu junto com esses daqui, pessoal. Só que ele demorou pra desenvolver, foi ficando pequenininho, sei lá. Mas ele criou, pelo menos, né? Só que eu acho que ele, depois de um porte, ele vai acompanhar os outros também, entendeu? Mas aí agora eu precisava fechar eles em algum lugar. Falei pra vocês, estão destruindo o jardim aqui, pessoal. Mas daí se for dois machos aí complica, né? Precisaria colocar uma seminhazinha junto, né? Enfim, vou deixar até aqui até a gente decidir, tá bom? Esse vermelho aqui, ó, ficar legal colocar alguma daquelas dojas que é douradinha, né? Aí daria certinho. Olha só, gente, debaixo aqui do viveiro dos fazões da taiga, tem bastante folha de estrapéia seca que tá secando. E a taiga adora comer, né? Elas já estão amareladas, mas ela gosta de comer, tá vendo? Então pego elas aqui, ó, levo pra ela comer. Gosta mais do que ração, viu, pessoal? Muito mais, inclusive. Não é mesmo, Tupã? Ela ama, né? Ela é apaixonada por folha de estrapéia, né? Vamos levar umas pra ela comer? Deixa eu bater aqui, pessoal, porque às vezes ela tá ocupada, né? Fazendo alguma coisa. Então, ó, olha que eu trouxe. Quer ver, pessoal? Olha só. Olha como é que ela gosta de comer. Ela é apaixonada por folha de estrapéia, tanto ela quanto as porquinhas da Índia também. Você pode até escolher, né, minha filha? A verde, ela come também, sabe, pessoal? Mas ela prefere realmente comer essas secas ou que tá começando a amarelar. Começa a amarelar, ela já começa a gostar mais, entendeu? Agora, quando tá seca, tipo um biscoito de polvilho, aí que ela é apaixonada, entendeu? É uma coelha mineira. E olha a franja dela como é que tá, gente. Que coisinha mais linda. Eu acho que vai crescer mais ainda, viu? Tem bastante pra engrossar ainda. Os pelos dela tá bem fino. Então, e agora em relação a tamanho, eu acho que cresce mais um pouquinho também. É que ela não tá virando pra lá de cá, ó. Olha o tamanho de lá de cá, a franja dela. Tá parecendo uma gótica, não é mesmo? Uma coelha gótica. Com o cabelinho virado na cara. Mas tá muito fofinho demais, né, gente? Depois você pega aí, tá bom? Vou pegar um pouquinho pras porquinhas da Índia, pessoal. Ó, já tá começando a farejar. Já acharam, já. Tá aturando é mais rápido, né, pessoal? Boa de boa aquela porquinha da Índia. Mas no caso, eu tô achando que a... O Du tá demorando pra criar esses pelos longos igual dela, né? Dele, dela. Ah, eu não sei, gente. Ó, já vieram já, entendeu? São bom de boia. A taturana é mais ainda, pessoal. Gosta de uma boia. Só que eu tô achando que a Du, gente, tá demorando pra ganhar pelo, sabe? Longo igual o do pai. Da mãe, quer dizer. Era pra ter criado já bastante pelo já, né? Será que vai puxar, então, pro pai, gente? Acho que vai puxar pro pai, né? Porque o pai não tinha tanto pelo. É a mãe que tem, né? Ela que tem bastante pelo. Esperar mais um pouquinho pra ver. Mas a taturana, na idade que do Tá, já tinha... Nossa, tanto pelo, gente. Mas tanto pelo. Vamos ver, né? Ela comendo, gente. Que belezinha. Ó, oh, meu Deus do céu. Coisa mais fofa. Precisa reformar a casa deles, gente. Mandando um programa. Minha casa, minha, viver minha vida. Tudo destruído, caindo já. Misericórdia. Olha só, gente, que eu tava falando pra vocês em relação aos patos de chocolate lá comparado aos do tubarão, né? Bem mais escuro. Mas acho que a gente consegue apurar, gente. Até chegaram bem escuro igual do tubarão lá. Ó, oh, vocês viram que eu gravei muito pouco lá, gente. Os que eu consegui gravar mesmo, assim, tranquilo, foi os patos chocolate, que são, assim, é bem dizer, não é o foco do Marcão, né, na reprodução, né? Ele tem lá os patos chocolate principalmente para criar, né, as outras aves aquáticas, né, no caso as mães. Mas é claro que ele tem, né, ele faz a venda de patinho chocolate, de pato chocolate também, mas o foco dele realmente está nos outros, né? Então, como ficava em frente à casa dele o viveiro dos patos ali, ficava mais fácil de gravar. Então, como não tava com medo de prejudicar a reprodução deles, que pato é complicado, né? Tipo assim, aumenta que nem praga. Então, não fiquei tão preocupado assim em gravar os patos, mas o restante eu já fiquei com um pouco de medo, pessoal. E olha só quem tá se alimentando aqui na muretinha dele aqui, pessoal. Senhor Flip, né? Senhor Flip Vlad Vampiro. Ele já aprendeu que aqui é o lugar dele comer, pessoal, a muretinha, entendeu? Então às vezes eu tô tratando aqui do... vou começar a tratar dos bichos, ele é o primeiro a comer. Porque ele já vem correndo aqui em cima da muretinha dele, já fica sentadinho esperando, né? Aí o que acontece? Eu coloquei aqui um potinho de comida pra eles, só que as gatas ficam fuçando, gente, aí fica derrubando, entendeu? Então o que acontece? Eu tô deixando sem potinho, coloca ali no chão. Olha, vocês estão vendo que tá voando ali uns coisinhas ali? É muito mais prático, pessoal. O que acontece? Como ali é reto, os painços que ele já comeu, que acaba ficando a sua casquinha, qualquer ventinho que bate... já vai embora, entendeu? Fica ali só realmente os paincinhos. E aí, como não tem o potinho ali, as gatas não ficam tombando, entendeu? Porque elas têm costume de deitar ali, as gatas, entendeu? Então o que acontece? A comida fica aqui o dia inteiro pra ele quando ele quiser, entendeu? Ele come quando ele quiser. Aí a água, pessoal, eu coloquei até água em cima do viveiro pra ele lá. Eu acho que eu nunca vi ele bebendo lá não, pessoal. Mas ele dorme, ele bebe água, tipo, perto da jacuzzi. Onde que escorre ali a jacuzzi dos marrecos, fica caindo uma água limpinha ali. Ele vai lá e bebe, pessoal, no chão. Que nem periquito selvagem mesmo, entendeu?
Mas eu deixo lá em cima do viveiro, mas eu não tenho visto que ele tá bebendo lá não, pessoal. Porque eu vou lá pra trocar água, colocar mais, tá na mesma quantia, entendeu? Bom, pessoal, vim aqui dar uma checadinha neles, ó. Tá tudo juntinho, emuzinho, marrequinho, gansinho, tá bom? Já se acostumaram. E acho que ele já parou de piar pelo jeito, ele tá mais de boa. Ou seja, já acostumou já, tá bom? Vamos ter que dar bastante comidinha pra... Ah, aí que vem, pessoal. O que acontece? O tubarão tava me explicando que emu australiano, a gente não pode dar muita comida não. Inclusive, quando nasceu a Jurassic Cretácea aqui, o Marco Antônio que mandou pra gente, né, bebendo água, mandou pra gente os ovos, ele falou, Guto, não alimenta demais esse bicho, que pode dar problema locomotor na perna, então pode ficar com a perna, tipo assim, toda bugada. Então tem que dar alimentação cedo e à tarde, entendeu? Não fica dando alimentação o dia inteiro não, tá? Então em algum momento vai dar problema pra gente deixar essa turminha junto aqui, tá bom? Então, porque gansinho marreca como o dia inteiro praticamente, né? Então tem que tomar cuidado com ele pra não ter esse problema aí. Não é mesmo, o Triássico? Gente, Triássico, tá bom? Eu vi muita gente quando eu falei que ia colocar o nome de Triássico, falando, não, Guto, não pode chamar Triássico não, não faz sentido. Faz, gente, faz parte das três eras mesozoicas, né? Que é Jurássico, Cretáceo e Triássico, entendeu? Na verdade, existe a ordem, né? A ordem é Triássico primeiro, não é? Aí depois vem o Jurássico e depois o Cretáceo, né? Ou Cretáceo depois o Jurássico. Não, Jurássico depois Cretáceo. Então, é por isso que a gente vai colocar esse nome, tá? E a gente completa a Era Mesozoica, beleza? Então tá bom aqui, ó. Tá super bem com os bebezinhos aqui, tá? É, vai dar certinho. E aí o gansinho que tá pra nascer, pessoal, filhote do Jadizinho com a Rafinha, mostro pra vocês quando ele nascer. Talvez no próximo vídeo já. Beleza? Talvez não. Vai ser no próximo vídeo? Vai, porque próximo vídeo agora... Não, próximo vídeo não. O próximo vídeo vai ser o projeto dos marrecos, tá? Sexta-feira. E aí, no caso, semana que vem eu já mostro pra vocês o gansinho. Provavelmente já vai ter nascido já, tá? Durante o final de semana. Né, bebezinhos? Que coisinha fofa. Tá tão quentinho aqui, pessoal. Ó, já enturmou, pessoal. Tá junto com o marrequinho e o gansinho. Ó, que belezinha, gente. É até bom que ele não fica chorando, né? Bom, pessoal, já tá chegando o final do dia já, no vídeo também. Que foi? Você não quer gravar comigo? Elas estão com ciúmes, pessoal. Vocês estão com ciúmes só porque eu trouxe outro imuzinho? Hein? Vamos finalizar o vídeo, poxa. Nunca finalizar comigo, elas estão com ciúmes, eu acho. Pessoal, vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Vou mostrando pra vocês aí o acompanhamento. Tá bom, se você não quer finalizar comigo, Tupã finaliza, né? Esse aqui, ele sempre é fechamento, pessoal. E é lacrador, né, Tupãzinho? Ó, pessoal, vou fazendo com vocês acompanhamento aí do filhotinho de emu australiano, tá bom? Do Triássico. Daí eu vou deixar linkado aqui pra vocês, pessoal, embaixo aqui, o Instagram lá do Tubarão, do Marcos Tubarão, pra quem tiver interesse de comprar também emuzinhos australianos ou qualquer outro tipo de animal que ele tenha lá, tá bom? Pra que, como eu não consegui gravar muita coisa, bicho, que ele tem lá nessa vez, eu vou deixar vocês linkado aqui quando eu e o Bruno a gente foi lá no criatório dele, entendeu? A gente conseguiu gravar mais bicho porque a gente já tava tipo, meio que passando o período reprodutivo. Então foi mais tranquilo, né, Tupãzinho? Eu vou deixar pra vocês linkado o meu vídeo aqui e também o do Bruno. Aí vocês assistem, beleza? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês então. Até um próximo vídeo com o Triássico agora, tá? Até um próximo vídeo e falou!